gravando isso. Opa! Kit microfone sem fio Dylan. Esse aqui é lançamento, hein? Ei, ei, som, som, ei. Olha a qualidade desse microfone. E esse produto acompanha a bagzinha da Citron para você guardar os seus acessórios. E esse vai para a Bahia. Ele foi adquirido pelo nosso site oficial e logo, logo a transportadora vem buscar.